Nada se cria, tudo se copia. Nova Shinerai Dyna 1200, meu filho, a caminho. É, americano, mais uma moto da Shinerai em parceria com a italiana SWM, que pertence, né, à Shinerai, foi comprada pela Shinerai. Foi visualizado, pelo menos as imagens vazaram e são notícia no mundo e também aqui no Brasil. Vou trazer uma reportagem aqui da revista Motorrad, que é uma revista alemã, que traz sobre uma nova Sportster, que seria uma SWM Shinerai, inclusive está escrito até Shinerai no tanque dela ali. Ela fala o seguinte: Sportster por 9.990 euros e uma Chopper está chegando, né? Chopper a seguir. E fala no subtítulo o seguinte: a Harley Davidson Sportster 1200 está vindo como SWM Stormbreaker Custom V1200, também para a Europa em 2024. Em agosto de 2024, um novo modelo, uma nova variação do modelo da Stormbreaker, que nós já conhecemos, ela apareceu. Vamos falar um pouquinho sobre isso, americano, porque é notícia. Tem coisa nova pintando por aí, mas antes quero pedir para você, americano, é o seu like, o seu comentário, o seu impulsionamento, mas principalmente a sua inscrição, que dizem para o YouTube que o nosso canal tem relevância aqui dentro da plataforma. Então, deixa o likezão no vídeo, se inscreve aí no canal, impulsiona esse vídeo nas suas redes sociais, dá aquela moral para a gente, beleza, americano? Moto Auto Custom, cara, é a nossa empresa, o nosso negócio, guidão, seca-sovaco, pedaleira, sissibar. Você pode comprar tudo que você quiser. Não gasta todo o seu salário para customizar a sua moto. E o melhor, a partir de agora você tem 10% de desconto nas suas compras só de usar o cupom MOTODIÁRIO. Tem que ser inscrito no canal e com o sininho ativado. Então corre lá, porque é a nossa empresa, o nosso negócio, há mais de 3 anos no mercado, equipando as motos custom Brasil afora. Beleza? Bora pro vídeo. É, americano, aparentemente a Shinerai, em parceria com a SWM, que pertence à Shinerai desde o ano 2014, quando foi comprada pela Shinerai italiana SWM, que tem diversas motos, dentre elas aquela que nós já conhecemos, que é a Stormbreaker 1200. Inclusive tem até possibilidade de vir aqui pro Brasil, tá? Não tá anunciada ainda, mas nos murmúrios aí já se falam nessa motoca aqui no Brasil, a partir do ano que vem, 2025, né? Foi noticiário aqui em vários sites brasileiros motociclísticos. E agora, aparentemente, vaza uma imagem de uma outra motoca aqui que estão chamando de, não tem nome ainda, né? Uma SWM Stormbreaker Custom V1200 e com várias diferenciações em relação à Stormbreaker que nós já conhecemos, né? Moto com roda de liga leve. Tem um tipão de Dyna, né, cara? Então tem um negócio assim bem característico, né? Então a reportagem traz aqui que esse modelo vazou, tá? Seria uma nova variação, né? Uma Shinerai XY1200B, que na metade de agosto de 2024, desse mês agora, uma nova variante da chinesa, da Harley chinesa, na né? Revista Motorrad brinca assim, né? Que seria uma Shinerai SWM, apareceu pela primeira vez. No primeiro vazamento de foto, né, do registro, do escritório de registro de patente chinês, essa Shinerai, ela se apresenta com uma nova denominação, tá? Porque a denominação ou designação da Stormbreaker seria XY1200, essa seria uma XY1200-B, mostrando que seria uma variante da Stormbreaker 1200, né? Uma moto que traz aí motorização em V, o mesmo motor Evolution, né, que foi reproduzido aí pela Shinerai lá no ano passado, né, e que equipa a Stormbreaker, né? Stormbreaker já foi lançada em outros mercados mundiais, não aqui no Brasil ainda, mas traz também esse banquinho mais rebaixado, essa frentezona com suspensão alongada, né, cara, remetendo aí a uma moto Chopper. E o mais impressionante que eu achei é que traz um guidão interessante, cara. Um guidão já um mini seca-suvaco aí na casa das 12, 14 polegadas, vamos colocar. Se não é nem mini, tá? Traz um guidão bem exacerbado aí, um sequinha e um farolzinho de Dyna, né? Vamos falar bem a verdade, ficou muito parecido com alguns modelos da Harley Davidson aí da família Dyna, que tem esse farol pequenininho, né? Essa moto
ainda não foi apresentado oficialmente, né? Por enquanto é apenas um vazamento de imagem, né? Mas aparentemente especula-se aqui na revista que essa moto provavelmente deve ser lançada muito em breve, tendo em vista que ela já está pronta, né? E já está até mesmo pedindo aí registro de patente, né? Aqui no Brasil nós estamos ainda na espera dessa Stormbreaker 1200, mas é sempre bom saber que novos modelos estão sendo lançados aí no mercado internacional, principalmente da SWM, que é uma marca que já pertence à Shinerai. A Shinerai tem planos aqui no Brasil, né, de fazer algumas linhas de concessionárias que sejam mais voltadas para um público premium. É isso mesmo. E aparentemente essas concessionárias vão trabalhar com a linha de motos mais requintadas, inclusive vários modelos aí da SWM. Sacou, americano? Então é o seguinte, chegou até aqui, comenta aí, nova Harley chinesa, para eu saber que você assistiu esse vídeo até o final. Vamos ficar de olho e à medida que novas informações entrarem aí nas melhores do ramo, a gente traz para vocês aqui, obviamente, sempre ou quase sempre, em primeira mão. Beleza, americano? Deixa um like no vídeo, deixa um comentário, se inscreve aí no canal. Uma semana abençoada para você, para sua família, com toda a energia. Um grande abraço e daqui a pouco eu volto. Beleza? Tchau, tchau. Fala, gurizada! Você que não está participando do sorteio da Mosquinha Varejeira, tá aqui, meu filho, voltando para casa, essa motoca aqui, ó. Ficou um tempão lá em São Paulo, veio aqui para Chapecó comigo e agora, meu filho, vai lá para Belém parar. Mas ela pode ir para sua casa também, tá? É só você participar do sorteio dessa motoca. Essa que é uma Harley Davidson Street Glide, ano 2015, verde militar, moto que eu fiz a moto excursão Atacama, moto que eu fiz diversas viagens aqui pelo Brasil. Quem acompanha o canal conhece muito bem essa máquina aqui, motorzão 103, uma moto que tem vários acessórios, escapamento da Vance Hines, uma moto que tá toda preparada, guidão moto alto custo, que é o melhor e mais barato do mercado. Então é o seguinte, essa moto está toda preparada para você. E você que curte o conteúdo aqui do canal Moto Diário, meu filho, faz o seguinte, participa do sorteio, porque ao participar do sorteio dessa moto, além de tudo, você ainda ajuda o canal a se manter na plataforma do YouTube. Dá uma escuta o motor dessa moto aqui, cara, olha que coisa linda. Vamos lá. Ó. Vamos embora comigo, meu filho, vamos dar aquele rolê. E ó, tô te esperando lá, hein? Valeu!